duas partes. Então, nós vamos utilizar 6 pedaços de papel 7,5 centímetros, que será dobrado ao meio, e depois de dobrado, recortado. No total, essa peça tem 12 módulos, 6 de um lado e 6 do outro lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A mesma coisa desse lado. Então, vamos aprender a dobrar a peça? Bom, depois que você pegou o quadrado, dobrou